Aí. menina. Ó a cabeça branca. Vamos É. ver como é que tá aqui. É. Rapaz, peixe, ó. Tu é doido, Como ó. é que tá aqui? Olha como é que tá aqui. Hã? Olha como é que tá aqui. Rapaz, olha. Eles fazem cada uns 20 quilos, 15 quilos. Cada 20 quilos, olha como é que tá aí. É, mamuri. Mamuri. Pra quem não disse que tá aqui não tem peixe, aqui é só piau. Vai pra cozinha pelo meio pra poder... Tinha uns cabos Variar. orgulhosos aí que tava matando só piau. Aqui, Queria pessoal, já só aqui não. brincadeira, viu? Só brincadeirinha de hoje. 0 hora. Comer aquele biscoitinho. E ir pra casa. Olha como é que tá aqui. Olha isso aí, garoto. Meus amigos, valeu. Até a próxima. Valeu. Valeu. Deixa aí que eu vou fazer uma